Oi, minhas lindas! Tudo bem com vocês, amores? O vídeo de hoje é um tour pela Marisa e eu vou mostrar tudo pra vocês. Gente, a loja está repleta de looks maravilhosos. Eu tô impressionada com a qualidade, com as peças da Marisa. Inclusive, eu vi eles falando aqui, gente, que eles realmente mudaram a qualidade, melhoraram, né, a qualidade, as peças, as tendências e tudo mais. E realmente, eu gostei bastante. Vou mostrar tudo pra vocês. Então não esquece já de deixar o seu like, se inscreve aqui e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo novo. E me segue lá nas outras redes sociais também, tá bom? Inclusive, gente, tem umas peças, tem umas araras aqui em oferta, em liquidação. Eu vou mostrar pra vocês também no próximo vídeo, tá? Calçados, várias coisas legais. Então se inscreve aí pra não perder. E vamos ao vídeo! Olha esse vestido, que elegância, gente. 100% algodão, mas é um tecido mais fino, sabe? Não é muito grosso, que eu até gosto, né? Fica mais confortável. Tem essa manga mais bufante, todo no botão, parece uma chemise, né? E ele é mais abertinho embaixo, tá vendo? Ele é bem acinturadinho, ó, tem essa faixa aqui. Todo fechadinho, olha que elegância, chiquérrimo. R$149,95, vestido midi. O tecido é um rosinha clarinho, mais frio, super lindo. Olha essa calça, que fashion, gente, esse vermelho com rosa, amei. É só um detalhe aqui em cima, sabe? Então não interfere tanto para quem é mais básica. Ela é uma calça mais jogger, né? Viscose com poliéster. Olha o detalhe aqui na faixa, gente. Essa bolinha aqui dá todo um charme, né? O tecido é bom, viu? Tem um caimento maravilhoso. Aqui embaixo é assim, ó. Não é elástico. Maravilhoso o caimento. Tá R$129,95. Eles montaram um look com essa calça ali na manequim. E tem a blusinha, gente, pra combinar, pra fazer conjunto. Olha que gracinha que ficou. A blusinha tá R$69,95. Mesmo tecido da calça. Mesmas cores. Olha os detalhes. Aqui na lateral ela é mais cavadinha, de alcinha. Fofa, né? Agora, pra quem é mais básica, tá procurando uma calça social preta. Gente, que linda essa aqui. Ela é no poliéster. Ela parece alfaiataria, sabe? Linda. Ah, esse botão aqui é fake. Ela tem esse plissado aqui em cima. Olha o detalhe aqui embaixo. Que lindo, dá todo um charme. Calça mais social. Tem elástico aqui nas costas e em cima. R$139,95. Maravilhosa, super chique. Tem esse outro modelo aqui, ó, acho que é na viscose, esse material mais soltinha. R$99,95, pretinha também, não tem bolso. Tem essa faixa aqui para você amarrar. Tem elástico também atrás. Linda. Tem mais esse outro modelo aqui, ó, mais no moletom, mais larguinha. Pantacu. Essa aqui tá R$99. E tem essa outra aqui que é no moletom mesmo. Modelo moletom. Com elástico ali embaixo, né? Tem bolso aqui. E ela é bem gostosinha. R$89,95. Esse look ali, gente, preto e branco. Que coisa linda, sério. E é o conjunto. Essa blusa é muito maravilhosa. 100% viscose. Olha a manga, a estampa, gente. Ela é preta com essas flores brancas. Transpassadinha, ó. Fica bem decotada. Tem o zíper aqui na lateral. Perfeita, né? Que blusa chique, gente. Preto com branco. R$89,95 o valor. E a calça pantacu, bem larguinha, tem bolso, tem esse plissado aqui. R$119,95. A mesma estampa,
Preto com branco, com vermelho também fica uma graça, né? Dá pra vocês usarem assim, parece um macacão. Ou colocar outra blusa ou outra calça, né? Vai ficar lindo também. Olha essa calça, gente. Que parece couro, mas não é. Jogger. Tem um tecido mais brilhoso. Que lembra o couro. Mas é um tecido bem molinho, sabe? Só tem esse brilho. Olha que diferente. R$129,95. Linda, gente. Olha essa amarração aqui. Tem elástico embaixo. Amei. Perfeita. Olha esse vestido preto com branco, gente. 100% poliéster. Parece um crepe. Ó, o transpassado dele aqui no decote. Tem como você abotoar aqui. Olha que mara. Amei esse detalhe. Tem a manguinha. Olha os detalhes. Ele é todo preto com essas flores, essas rosas brancas. Embaixo, ele é bem rodado. Tá vendo? É midi. Tem um detalhe de elástico aqui na cintura. Elegante, lindo. R$149,95. Dá pra usar também de tênis, de botinha. Também que fica uma gracinha, né? De salto, então, vai ficar chiquérrimo. Olha essa bolsinha pretinha básica, R$119,95. Redondinha. Que linda, gente. Tem até um bolsinho aqui na frente. Fofa, né? Olha essas jaquetinhas jeans. Que linda, gente. Essa aqui é a mais cropped, né? Olha os bordados dela. Que graça. R$119,95. É um jeans mais claro, né? Essa aqui é mais normalzinha, jeans um pouco mais escura, comprimento, R$139,95, tem bolso aqui, e tem essa aqui, mas off-white, que linda, essa aqui bem diferente, estilosa, né, tem os bolsos aqui embaixo, R$159,95, maravilhosa, ela tem elástico aqui na manga, ó, toda no botão. Olha essa calça verde botega, gente. Que coisa mais linda. Um verde bandeira, né? Maravilhoso. R$129,95. Na viscose, bem fluida. Tem essa amarração aqui, elástico na cintura. Linda, linda, linda. Olha esse look. Calça wide leg verde menta. E a jaquetinha cropped também, da mesma cor. Que fofura, gente. Olha a jaquetinha. R$129,95. Ela é mais curtinha. Parece que foi cortada aqui de ciadinha, né? Fofíssima. E a calça tá R$119,95. Olha que linda ela. Ela é bem aberta nas pernas, bem aberta. E tem na cor lilás também essa calça, R$109,95. Que gracinha pra quem tá procurando. O croppedzinho, gente, tá R$49,99 no poliéster. Coloridinho, de manguinha. Tem a sainha também, ó, pra fazer conjunto. Olha só, ela tem esse plissado aqui, esse drapeado. Mais curtinha, né, com babado embaixo. Deve ficar bem curtinha, bem coladinha no corpo. Conjuntinho, alfaiataria desse blazer cropped e saia short. Short saia, né? Curtinho. Ó o detalhe de botão. Que gracinha, gente, nesse verde. Que lindo. O blazer tá R$199,95. Dá pra usar ele assim abertinho também. E o botão dele, olha que massa, gente. É por trás. Aí você abotoa e o botão não aparece. Olha só que diferente. E o short saia tá R$99. Verdinho, básico, bem curtinho, né? Essa bolsinha eu achei linda. Ó, pretinha, básica. Que gracinha. Ela tem esses desenhos aqui. A alça dela, esse outro material. Tem a corrente aqui. Essa bolsa tá R$119,95. Olha essa calça pantalona. Esse verde, bem diferente.
que lindo! Ela é bem larga, tem esse elástico mais larguinho na cintura, R$99,95. Maravilhosa! Esse vestido tá muito, muito lindo. E ela tem essas aberturas aqui nas laterais, ó. Que gracinha, gente. E ela é viscose com elastano, tá? Tem um caimento, é mais pesadinha. Olha essa jaquetinha, que fofura, com esses bordados aqui em cima. Um jeans mais claro, né? Tem bolso aqui também. Linda, linda, linda. E ela está R$159,95. E tem a mini saia também, ó. Pra quem quiser fazer o conjunto, com bordadinho também. Fofa demais, a mesma lavagem do jeans. Ela está R$99,95. Olha atrás. Calça mom, cintura alta, com esse bordadinho no bolso. Olha que gracinha esses detalhes, gente. Ela é bem abertinha aqui. Lavagem mais clara, né? Ai, tem um bordadinho no bolso atrás também. Que fofa. Ela está R$119,95. Esse vestido longo, laranja, bem vibrante. Tá tudo de bom, né? Viscose, bem, bem rodado. Olha só, bem solto. Tem esse detalhe aqui no meio. Manguinha, bem aberta. E é um laranja, gente, bem vibrante, sabe? Mais neon. Perfeito, olha isso. Bastante tecido. Tem o zíper aqui atrás, gente. Olha só, parece que veste super bem. E ele está R$199,95. Vestido cheguei chegando pra arrasar. Olha esse conjuntinho jeans off-white, gente, que gracinha. Calça wide leg e ela tem esses detalhes de botão, de bolso nas laterais. Linda essa cor, eu acho super chique. R$149,95. E tem a jaquetinha cropped também na mesma cor. Que gracinha, tem os bolsos, olha só. E essa cor é linda, é neutra, né? Dá pra você colocar a t-shirt por dentro da cor que você quiser. Ela tá R$139,95. Olha essa bolsa branquinha no croco. Coisa mais linda, R$99,95. Ela é aquela bolsa que dá pra usar debaixo do braço, né? Bolsa de sovaco. Mas dá pra aumentar também. Tem essa correntinha fofa, básica, lindinha. Tem a preta dela também, gente, R$99. É um tecido assim mais fino, sabe? Não é aquele tecido muito bom. R$99, parece aquelas bolsas da Shein, né? Olha essas que lindas. Calça de corrente. Mas é de plástico, viu, gente? Douradinha. Tá linda, né? R$139,95. Tem rosinha. Tem laranja. Olha essa laranja. Que perfeição. E tem preta também. Então esse foi o vídeo de hoje, amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like. Se inscreve aqui no canal para não perder nenhum tour em Fast Fashion. Inclusive vai ter o vídeo da liquidação da Marisa. Me diga aqui nos comentários o que achou. Espero muito que vocês tenham gostado. Beijo!